some paper in the trash. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew. Bom dia, galera, tudo bem com vocês? Ô, meninada, calma aí, já vai já, beleza? Ô, meu amiguinha, tô chegando aí, beleza, branquinha? Meus fazendeiros, vamos deixar eles mais mansos aí com a ração que comprei. O que que eu fiz? Olha aí, amor, tá gostando da ideia? Uhum. Vamos deixar aqui na porta, minha vida. Esse é o machinha, que ali é a branquinha, que é a fêmea. Eles estiverem grandão, amor. Foi atrás da Freedom ali agora, foi ali cheirar a Freedom. Você acredita nisso? Que legal. Neném, você é muito bagunceiro, neném. Ainda bem que não pula igual o cachorro, senão queria vir no nosso colo, né? Ah, mas esse pretinho é capaz de vir, que esse pretinho é abusado. Tô ali esquentando o leite agora deles e vamos dar mamar pra eles. Olha isso, ele já cheirou a branquinha, a Freedom, ó. Ele foi lá cheirar a Freedom. Vem vocês dois, vem. Vem cá, vem. Vou dar primeiro pro branquinho, porque o branquinho ele é mais medroso. Esse pretinho é abusado de folgado, rapaz do céu. Ó, o truque é só usar a mamadeira que eles vêm atrás, ó. Vem, vem, vem. Não, agora a gente tem que deixar a porta fechada, senão os bonitos entram ali dentro. Não, entra não, já entra, foi até virar o lixo. O pretinho foi virar o lixo, acredita nisso? Pretinho, ó, branquinha, vem. Vamos ali, amor, liberar os outros carneirinhos para eles pastarem, que agora já tá o sol já. Bom dia, bom dia. Estamos aqui começando o dia no aprisco, fazendo aquela limpeza. Já soltamos os carneirinhos, né? Hoje tá um dia, assim, bem quente, mas muito quente. Então, vamos ver aí, fazer as coisas mais na sombra, mais coberto, porque tá quente demais já cedo. Já expliquei para vocês, aqui nas fraldinhas ecológicas a gente pode colocar os tamanhos da fralda, PMG, né? A gente prende esse botãozinho ou aqui no primeiro, que é o RM, ou aqui que é o P, ou aqui que é o M, ou deixa aberto que é o G. A gente já estava nesse, pessoal, que é o P. E agora a gente tá indo pro M. E o look do dia é amo minha mamãe, né? Neném, que você tá bolando um planinho. E a gente tá usando o chapéuzinho que eu e o ateliê da Ana Cláudia confeccionamos. E hoje, um lacinho branco, né, neném? Pra combinar com toda essa roupinha gotosa. Ó as peninhas gotosas, gente! Que delícia! Olha só, hoje é o lacinho branco no chapéuzinho. Olha que linda que ela ficou, que legal! Então, aí a gente sempre combina os lacinhos com a cor da roupa. E pra quem quiser um chapéuzinho desse daqui, que é o chapéuzinho de Eloá, já pode fazer os pedidos pra Ana Cláudia. O WhatsApp tá aqui na tela. É, neném? Você tá conversando, neném? nós estamos fazendo aqui? Muito simples. Estamos trocando as nossas mangueiras, que vem lá da serra para casa, por uma mais nova, com a parede mais grossa. Antigamente a nossa era de 1,5. A que nós compramos agora é de 2 a espessura da parede. A de 1,5 estava torcendo muito, você não podia fazer nada com ela, que ela já fazia um joelho, assim parava a água e estourava lá para baixo. Então nós paramos com isso. Não comprei uma maior de 2,5 a espessura da nossa nova parede, porque não tinha. Mas, porque nós não tinha na nossa cidade, mas as que vão mais para cima, eu vou procurar em outra cidade para poder trocar. E também o seguinte, nós estamos trocando a nossa mangueira que antigamente era de meia polegada para 3/4. Ou seja, vai vir mais água por minuto, por segundo, com mais pressão. É o que nós estamos precisando. Até porque agora nós estamos com vaca, cavalo, carneiro, horta, a nós. Então tem que dar uma demanda maior de água para a gente não estar precisando de água e tá faltando. Aqui nós temos um T, a entrada de água vai vir e vai se espalhar para 2 lugares. Um vai para a caixa da água nossa e o outro vai para a nossa horta. Vou esticar a mangueira até mais ou menos a entrada ali da casa e vou colocar um registro. Ela tá dando risadinha, dormindo. Olha que deliciosa. Tô aqui, ó, balançando o carrinho e ela dá risada, gente. Olha que delícia. Bom, hoje eu vou fazer um almoço aqui para nós e eu vou me inspirar numa receitinha da pasta de amendoim da Teresa. Quando eu recebi as pastas de amendoim dela, inclusive uma salgada junto, veio esse papel avulso aqui, que tem uma receita aqui atrás, que eu achei bem legal e hoje eu vou experimentar fazer. É um macarrão, vocês vão ver aí, vou mostrar pra vocês a preparação. E aí, então, já vou começar a preparar o almoço. E lembra, pessoal, que esses dias eu comentei com vocês, né, a parte lá de dar tempo, né, de fazer as coisas depois que a gente ganha bebê. Porque, assim, são muitas tarefas que a gente tem, principalmente morando num sítio, né? Que o trabalho, ele tem trabalho dentro de casa, fora, trabalho com a bebê, com os animais, então... E a gente tem que se virar nos 30 para conseguir dar conta de tudo. E ainda por cima, depois que eu tive bebê, eu consegui ainda incluir mais afazeres na minha tarefa diária, né? Eu tô fazendo, na minha gravidez, eu fiz muito estudo sobre bebê, sobre gravidez, sobre parto, sobre várias coisas, né? Eu mergulhei nesse mundo aí da gestação e da maternidade. E agora, né, sendo mãe, eu tô mergulhando de cabeça em mais um assunto que é o homeschooling, porque é uma coisa que eu e o Felipe a gente se interessa de fazer. Então a gente assim a gente sabe que a gente tem um caminhão de coisas para aprender e eu tô mergulhando de cabeça nesses estudos também, né? Além dos estudos bíblicos que eu também passei a fazer com mais frequência depois que eu ganhei a bebê. Acredite se quiser. Porque eu também gosto muito de fazer estudo bíblico, né? Então, eu incluí aí mais várias tarefas no meu dia a dia e tô conseguindo dar conta de fazer, sabe? Então, esse negócio, assim, da gente achar, né, que não vai ter tempo de fazer mais nada porque as tarefas vão aumentando, meio que assustam na hora que a gente tá grávida. Mas aí depois a gente vê que a gente consegue dar conta e ainda fazer muito mais do que a gente imaginava que poderia fazer, né? Ah, e tem a parte dos vídeos também, né, que é tudo orgânico aqui, a gente faz tudo, a gente grava, a gente edita, a gente arruma aí a todas as redes sociais e acreditem, isso leva um tempão do dia para fazer, para ser organizado, para dar tudo certo, para ficar tudo encaixadinho. Então é isso, pessoal. Dei aqui um resumão para vocês das minhas experiências, né? Eu sempre falo aqui para vocês das minhas experiências, como que tá sendo a vida de mãe, essas coisas. Dúvidas aí, coloquem aqui nos comentários que eu vou respondendo também, pra gente ir trocando experiências e bora lá fazer esse almoço. A receita que eu tô fazendo hoje é essa aqui, ó, macarrão com molho de amendoim. Então é uma receitinha aqui da pasta de amendoim da Teresa, né? Que é esse produto maravilhoso aqui. E aí, se vocês quiserem, dá um pause aqui no vídeo para vocês verem a receita. let you down. And I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was... Olhem só, a nossa mangueira vem e aí ela vem bem discreta. Logicamente que agora não está completamente discreto, né? Porque não tem um mato aqui, nós plantamos as sementes ali de uma grama, demora muito para crescer. E aí é bom a gente comprar já aqueles tapetinhos prontos, né? É o que nós vamos fazer, mas ainda com o tempo. E aí quando tiver com esses tapetinhos prontos, a mangueira vai vir bem discreta aqui para casa, como está acontecendo aqui agora. Vai passar discretamente por aqui e vai descer para nossa hortinha. E olha nossos carneirinhos. E aí chega a nossa horta, é onde a mágica termina, que vocês vão ver. Então o que acontece? Sai daqui, rapaziada, deixa eu trabalhar. Então precisou de água na hortinha, ligou, não quer mais, já regou o suficiente, fecha a nossa mágica. E aí fica bem aqui para Caro, com livre acesso, só vim, ligou e desligou. Olha lá, gente, os carneirinhos, que top! Vamos almoçar? Vamos? Vocês já almoçaram já, né? Estão comendo capinha aí que eu tô ligado. Você, pretinho também, hein? Viu uma porta, branquela? Vocês não são fáceis, hein? Vamos ver se eles vão comer a ração que nós deixamos ali no cantinho. Pra eles. Iu! Estão comendo. Olha que show! Que legal, que legal. Nossa, estou super feliz aqui porque o Felipe acabou de me explicar como é que vai funcionar o sistema da irrigação da horta, isso mesmo. E achei super legal porque é só dar um clique e vão ter 6 aspersores. Não, o que a gente tem que fazer? Nós não temos que trabalhar. Porque imagina se a gente trabalha regando a horta, trabalha cuidando dos carneiros, trabalha cuidando das vacas, trabalha cuidando do tostado, criança. Fazer automático. Tudo que automático, a gente conseguir... manual. É um manual automático. É, só que bem prático, porque vai estar aqui, ó, na porta da casa. Olha quem tá aqui. Que lindos. Ah, e eu tenho uma coisa pra te mostrar que você talvez percebeu, mas achou que não deu certo, enfim. Que eu fiquei muito feliz ontem. A nossa graminha, aos pouquinhos, tá nascendo. Então, mas eu achei bem jaguara essa grama, né? Porque tá demorando pra crescer. Já era pra estar... Não é que ela é jaguara. Tá cortando só o nosso pescoço. Não é que ela é jaguara. É que ela tá num solo batido, um solo ruim, um solo que tá difícil mesmo dela ver. Você viu que pegou, tipo assim, bem pouquinho, de pouquinho em pouquinho. Nós vamos ter que realmente comprar os tapetinhos de grama. É, a gente também pensou em pegar o tapete, fazer o tapetinho de grama com a própria grama aqui do quintal e jogar aqui, né? Mas eu achei legal que tá brotando, tipo assim, ela vai demorar pra vingar, vai. Mas é que também o solo não ajuda, né? O solo tá tipo... um monte de praguinha, né? Chão batido, ó. Tá chão batido aqui, então pra grama se desenvolver aqui, tá difícil. Mas ela tá nascendo, ela tá vindo. Uhum. Vamos almoçar? Vamos. Bora. Então vamos embora tirar o chapéu, que o inscrito me deu do canal, agradecer. Que porque tá sendo super aqui, útil. Meu pai do céu, não teria mais pescoço. Então vamos lá, tô terminando a receitinha aqui e aí vamos almoçar. Nossa, fica muito bom. Nossa. Nossa, que delícia. Nossa, que delícia. Você fez direto aquele patezinho de pasta de amendoim? Você acrescentou alguma coisa? Então, vem uma receitinha junto desse molho aqui pra esse macarrão. E aí eu fiz a receitinha que tá ali. Aí vai molho shoyu, vai limão, vai a água que fez o macarrão. E mistura tudo e fica essa delícia aqui, ó. Nossa, muito bom, galera. Pimenta, vale a pena. Sal. Uma delícia. Eu vi também que você colocou algumas linhaças aqui, parece? É tudo da pasta de amendoim. É pasta de amendoim salgada com sementes. Então ela deve ser concentrada. Muito boa. depois daquele almoço maravilhoso, muito gostoso, certo? Vamos ver aonde vão as conexões da mangueira. Vamos ver, galera, onde que dá nem as conexões. Vamos ver aonde vamos colocar os nossos... Pegam aqui, amor. Por dentro aí. Deixa eu ver. Isso. Aspersor. Isso daqui vai ser a diferença do nosso trabalho. Nossa, que vai ser top demais. Esse negocinho aí simples de plástico, que nós pagamos R$25 e compramos 6, que vai dar R$150. Vai nos ajudar e muito, amor. Ah, é? Você nossa. Vai ver. Vai agora vamos lá que nós precisamos ver aonde você irá querer cada aspersor. Bora. Aí está a plataforma, o projeto. Entra água nesse cano que vem para cá para o aspersor e também desce para o nosso próximo aspersor. Agora é a hora do teste. Vamos ver se vai dar certo. Ó, vamos lá. O sistema de irrigação. Tá fechado agora. Vamos ligar e vamos ver se a nossa água vai lá para nossa hortinha. Vamos lá ver. Tá saindo ar. Calma que tá com ar ainda. Calma que tá saindo ar. Saiu. Ó. Oh, oh. Oh. Mas sabe o que eu tô vendo? Pouca pressão. Bom, a primeira coisa que eu vim foi aqui em cima da caixa d'água, pra gente poder ver se os nossos 3 aspersor não tá segurando a pressão e fazendo que essa água suba. Já tô vendo que não é isso. Então... vamos pro próximo passo, que é o seguinte. A mangueira às vezes pode estar muito grande e perdendo a pressão. Diminuir o cano. Primeiramente era esse aqui que eu estava testando, tá vendo? Ó? Ele era muito grande, dá a volta lá para cima e diminuir. Agora vem por esse e já vai direto ali, ó. Aumentou a pressão da água. Agora tá chegando até aqui, ó. Com 6 aspersores, a nossa água aí não dá conta, a pressão da nossa água, e a quantidade também não dá conta. Então, como nós estamos trocando o nosso encanamento, que vem lá da serra para cá, aumentando mais a espessura do nosso cano, vai vir mais água e, consecutivamente, vai vir mais pressão. Mas há algo que nós não podemos negar, que ficou bonito, ficou. Não vamos contar, logicamente, essas nossas mangueiras aí, que se der tudo certo futuramente, eu vou enterrá-las, né? Mas ficou bem legal, né? Ficou bem bom, ficou bem bonito, ficou bem prático. Só tá faltando pressão, água e força. Então, se eu tiver pressão e água, matamos a pau aí, o nosso serviço vai diminuir em... creio eu que em 80%, né? Só de não ter que vir aqui e ficar regando os principais pontos, e aí aumentando a pressão, vindo mais água, tudo mais, o que a gente pode fazer é o seguinte, aumentar mais a quantidade de aspersores. Só que eu preciso ver uma forma de dar mais pressão para tudo isso. Eu vou pensar na internet, algo que me dê mais pressão. Se vocês souberem aí, por favor, deixem nos comentários, porque vai ser de muito proveito. E aí eu também estou pensando uma coisa, eu colocar registros em todos os aspersores para poder ter a mesma força em todos, porque como tem aquele lá de baixo que está mais abaixo, pode acontecer daquele lá ter mais pressão, pela gravidade, né? Então, se vocês souberem de alguma coisa, nos escreva aqui embaixo algo que nos dê mais pressão. final de tarde aí para todos vocês. Por aqui tá encerrado os trabalhos aqui fora hoje. Pelo menos eu acho, né? Que os trabalheiros aí hoje foi grande, né, amor? Foi demais. Boa tarde, primeiramente, sitiantes e fazendeiros desse canal! Então, estamos com a Eloazinha aqui hoje, porque o trabalho aqui fora, por hoje, esgotou. A Carol terá trabalho agora lá dentro, né? Com a Nenezinha, pra colocar pra dormir, dar banho, eu ajudo ela. Mas, e aí, amor? Como que foi o nosso dia hoje? Muito trabalho, muita correria. E vamos tomar um cafezinho, né? Nossa, tomar um café, porque o calor aqui tá insuportável, mas também deixa a gente mais mole, né? Pelo amor. E outra, a Nenezinha não para. Não ela para. Dorme, ela dá as sonequinhas dela, ela acorda, ó, bombando, elétrica. Não, e hoje eu falei com a Cara, falei, amor, vamos terminar o vídeo mais rápido, assim, né? Rápido entre aspas, né? Porque depois a gente entra em casa, não fica esse visual legal pra vocês assistirem. Fica tipo uma despedida talk show, né? Ficou bem legal, gostei das últimas conversas que nós tivemos assim. Eu tava falando pro Felipe que esses vídeos que a gente tá fazendo aqui fora, aproveitando o final de tarde, o céuzão do final de tarde, ficou super show, né? Mais legal do que a gente terminar o vídeo dentro de casa ali, muitas vezes. Ismael. Falando baixinho, porque a Eloazinha já tá dormindo, né? É. E o Felipe tá só dando café pra ela cheirar, pessoal, porque a gente tá deixando ela sentir cheiros, tocar nas coisas pra sentir textura, né? Pegar bastante coisa na mão e, assim, aguçar os sentidos dela. O paladar é o que a gente vai começar com 6 meses, mas por enquanto só o cheirinho das coisas. Quando eu colho alguma coisa na horta, eu também deixo ela cheirar o alecrim, a menta, né? Então... tipo assim, a gente gosta... Como nós queremos fazer o homeschooling, você falou sobre isso? Falei hoje, aham. Então a gente, assim, sem saber, a gente já começou, né, a pré-alfabetização, que a gente estudando sobre homeschooling, a gente tá aprendendo alguns termos, né? Igual quando eu estudei sobre gravidez, tem várias palavrinhas novas, assim. Então, uma das coisas que a gente já tá fazendo e nem sabia é a pré-alfabetização. Que é mostrar tudo isso pra criança, mesmo sendo um bebezinho, né? Mesmo que ela não fala, ela não anda ainda, mas ela já tá assimilando muita coisa. Então, a gente conversa muito com ela, conversa em português, em inglês. Eu mostro tudo que eu tô fazendo pra ela o dia inteiro, eu falo com ela. Falo que eu tô fazendo café, aonde que eu tô fazendo café, o como que eu faço. Então, coisas do dia a dia, assim, a gente já explica tudo, né? É isso, esse aqui foi mais um resumão da conversa de ontem, que nós não finalizamos porque a Nenezinha começou a chorar, tivemos que dar leite pra Nenezinha, e aí, enfim, é isso. Tomara que vocês tenham gostado do nosso bate-papo, né, vida? Sim. O que você acha? Eu acho que, assim, pra início, né, a gente já, eu e o Felipe já viemos conversando isso há muito tempo, sobre o homeschooling, não é uma coisa pra nós que começou agora, mas falando pra vocês, a gente começou a falar agora. A gente ainda tá fazendo muita pesquisa, né? E então, conforme a gente vai estudando, a gente vai incrementando. E eu sei que tem muitas famílias interessadas também nisso, então é bem legal aí, porque tem uma comunidade bem grande aí de famílias homeschoolers. Ela chorou o café lá, ó, querendo pegar o café. E também sobre hoje, pra vocês aí, já estamos correndo atrás, estudando o que pode nos ajudar com a nossa pressão e mais quantidade de água pra nossa irrigação aí, galera. Vai ficar bem legal, vai ficar bem legal. Sistema de irrigação, só precisamos de mais pressão, né? Porque um aspersor, ele esguicha a água bem longe e o I6 tá ficando fraquinho, né? Tá meio que só no lugarzinho ali dele. Então a gente tem que achar aí uma solução pra isso. Eu tô vendo aquelas bombas de água, né? Que puxa água e joga pra caixa. Provavelmente pode ser um item aí que pode nos ajudar. Mas tá vendo o preço, tá bem salgado, R$900 o preço, é bem salgado, bem salgado. Mas vamos ver se tem outra coisa do tipo, se tem algo que possa nos ajudar nesse sentido. Para a gente tornar a nossa vida cada vez mais autossustentável. Mais autossustentável de uma forma prática, né? Bem prática. Nós queremos praticidade. No sítio tudo tem que ser prático, né? Tem que ser prático. A gente, conforme agora o sítio está crescendo, ainda tem muita coisa em andamento, mas depois a gente quer criar sisteminha para tudo, né? Tudo. E outra coisa também, que é bem interessante... Nós já queríamos isso, mas nós assistimos bastante o sobrevivencialismo e eles também estão no mesmo setor que a gente. Se nós queremos viajar um dia, será que o sítio ele é autossustentável sem nós? Então nós temos que colocar tudo isso em check, né? E ver realmente se dá. Amor, beijo pra você. Beijo pra você e uma boa noite pra vocês aí que... Já foi o bate-papo do dia. Vamos dar um cafezinho pra Eloá aqui, que a nenê tá pilhada. Vamos parar, né, Nenezinha? Beijo no coração de todos, uma boa janta e muito obrigada aí por estar acompanhando a gente. Isso aí. Até mais, pessoal. Se inscrevam no canal, sejam todos bem-vindos e a gente se fala no próximo. E é patada no like, hein? É isso aí. Beijo. Tchau. Tchau. Agora, você pode acompanhar as nossas aventuras mais de perto, se tornando membro do canal. A partir de agora, a opção Seja Membro está ativada. Basta clicar no botão Seja Membro abaixo do vídeo ou na página inicial do canal. Te vejo lá!